Oi, galerinha! Vamos dar início a mais um dia de aulas com a tia Micaela e a tia Camila, juntos e conectados com vocês, não é? Isso aí! Vamos agora ler a nossa rotina. Vamos lá? Vamos lá. A rotina tá aqui toda, certo? Vamos ler. Rodinha, depois a oração, o calendário e o conteúdo do dia. Vamos começar com a rodinha. Vamos lá? Vamos lá. Solta o som. Nossa! Legal, tia Camila. Muito legal essa música. Muito. Vocês cantaram? Contaram também? Isso aí, é importante, essa música, tá? Ela fala dos números. Muito isso, legal. Isso, muito bom. E agora vamos fazer a nossa oração, tá bom? Juntar as mãozinhas e vamos agradecer o Papai do Céu por mais um dia, não é, tia Camila? Isso, vamos lá. Papai do Céu, obrigada por mais um dia. Te agradeço, Papai do Céu, pela minha saúde, pelo alimento do dia, pela minha família, pela minha escola. Amém! E agora vem o calendário. Nós estamos no mês de junho. Então, vamos? Hoje é 2. Vamos marcar aqui? Vamos lá. Vamos lá. Hoje é 2 de junho de 2020. E qual é o dia da semana? Hoje é terça-feira. Ontem foi segunda e hoje é terça-feira. É isso aí. Bem, vamos agora para o nosso conteúdo. Conteúdo de hoje é os números. É, vamos iniciar contando com as tias. Vamos lá. Nós vamos contar de 0 a 15, tá bom? Vamos lá, tia Micaele. Vamos. E o primeiro númerozinho, qual é? Quem é que sabe que número é esse? Esse é o número 0. Depois vem o número 1. O número 2. Vem depois o número... Vamos lá. 3. O 4. Depois do 4 vem o 5. Depois vem o número 6. Ah, e depois do 6? Quem é? Vem que número? 7. Numeral 7. 8. 9. Depois do 9, qual é o número que vem? Quem? Numeral 10, lembra dele? 1 e o 0 juntinhos, fica 10. Ah, depois do 10, 11. 2, o 12, olha aqui o 12. E o 2, não é? E depois vem o 13, 1 e o 3. E o 14. E o 4 juntinhos. Isso. E aí vem aquele numeral. Qual é? 15. E o 5 juntinhos. 1 e o 5. Muito bem, tia Micaele. Bem. Contaram. Isso. Espero que tenham acertado, tá bom? Vamos agora fazer a seguinte brincadeira. Nós trouxemos bastante lápis de cores. O que a tia Camila e a tia Micaele quer fazer com vocês? Nós vamos misturar esses numerais. Estou misturando aqui. Tipo. Mistura aí. E aí, a tia Camila vai fechar os olhos e vai puxar um numeral. Qual foi o numeral que eu peguei, pessoal? Vocês aí de casa estão vendo? Ai, agora eu vou ver. Que numeral é esse? Número 10. O que é que eu vou fazer? Eu tenho que ir aqui nos lápis e pegar 10 lápis. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Eu peguei os 10 lápis, igual o numeral que eu peguei. 10 lápis. E agora, tia Micaele, é sua vez. Vou fechar aqui meus olhos. Fecha aí os olhos e pega o numeral. Vamos lá. Deixa eu pegar. Cadê? Tá aqui. Eita, já fechou mesmo os olhos. Que número é esse? Nossa, é o numeral 7. Ai, que legal. Então, tia Camila, eu tenho que tirar quantos lápis daqui de dentro do copinho? 7 lápis. Vamos lá com a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, ó, a tia Micaele pegou 7 lápis, a mesma quantidade, né? Muito bem, tia Micaele, parabéns. Vamos mais uma vez? Vamos lá, agora fecha é a tia Camila. Olhos. Fechando os olhos. Vou aqui misturar bem. Bem bom. Brinca com a mamãe e o papai em casa, tá bom? Dessa brincadeira. Pronto, tia Camila, pode tirar. Aqui. Ai, ai, ai. Peguei um numeral. Qual é esse? Número 12. Ah, eu vou pegar 12 lápis, não é isso, tia Micaele? Isso, você vai pegar 12 lápis, tia Camila. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eita, caiu. Não tem problema, tia Camila. Vai lá. 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem. Nossa, 12 lápis. Eu acertei, será? Eu tinha o numeral 12 e peguei 12 lápis e acabou caindo meus lápis, mas não tem problema, né? É porque o copinho tá muito cheio de lápis, né? Vamos lá. Vamos lá, agora é minha vez, tá, tia Camila? Vamos lá. Fechar aqui meus olhos. Pode pegar. Posso pegar. Vamos lá. Eita, deixa eu ver que número é que eu vou pegar. Que número é esse? O número 13. Então, tia Camila, eu vou pegar agora 13 lápis. Segura aí pra mim pra não cair o copo, né? Vamos lá. Contar junto com a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Olha aqui, a tia Micaele pegou a quantidade certa, 13 lápis. Muito bem. Isso aí. Vamos, gente, colocar aqui. Vamos mais uma vez. Vamos mais lá. Uma vez. E agora a tia Micaele e a tia Camila que fecha os olhos. Vou aqui, olha, misturar bem muito pra tia Camila não acertar. Vamos ver se ela não acerta dessa vez. Porque ela tá só acertando. Aqui, tia Camila. Peguei meu numeral. Que numeral que eu peguei? É o numeral 0. E aí, eu pego quantos lápis? Eita, tia Camila, será se você deve pegar algum lápisinho daí? E aí, gente? Eu peguei o número 0. Eu vou pegar quantos lápis? Nenhum. Porque o 0 é nada, não é? Lembra Vamos disso, lá. Tá? Você tá muito inteligente, a Camila tá acertando tudo. Entendi. Agora é a minha vez, que eu também quero acertar. Vamos lá. Tananana. Pode pegar, tia Micaele. Cadê? Ai, ai, ai. Que número é esse? É o número 9, tia Micaele. Vou pegar agora 9 lápis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. A mesma quantidade. Muito bem, acertei. Isso. Gente, gostaram da brincadeira? Vocês fazem? Em casa. Junto com o papai e a mamãe. Se não tiver lápis de cor, pode ser tampinha, pode ser... Grãozinhos de feijão, palitos, tá isso. certo? Isso. Usa a imaginação, tá bom? Sim. E aí, a tia Camila vai explicar a tarefinha de casa. A primeira tarefinha do dia é
do livro, página 13. Presta atenção no que vocês vão fazer. Amarelinha de caracol. Olha aqui, tem quatro crianças brincando de amarelinha. O que é que você vai fazer? Quantas meninas ainda precisa percorrer para chegar até o céu? Pinte cada casinha de outra cor. Essa menina está na casinha número 2. Falta quantas casinhas para ela chegar até o céu? Você vai contar, vamos lá? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Quantas casinhas? Sete casinhas. E vocês vão pintar sete casinhas, tá bom? A tarefinha do livro é essa. Não esqueça de colocar o seu nome completo, tá certo? E também não esqueçam de fazer a tarefinha da folha. Isso. Certo? E a tarefinha da folha, você vai completar a sequência de 0 a 15, tá certo? Capricha na tarefinha, tá bom? E não se esquece de fazer a brincadeira com a mamãe e o papai, tá bom? Da quantificação, tá certo? É isso aí. Tchau!